Bem-vindos, amantes de jardinagem! Se você deseja ter flores deslumbrantes em suas plantas de violeta durante todas as estações, você veio ao lugar certo. Neste vídeo, compartilharemos segredos e dicas essenciais para garantir que suas violetas floresçam o ano todo. Vamos começar a descobrir como. A violeta é uma planta que cativa com sua beleza delicada e cores vibrantes. Pertencente ao gênero viola, essa encantadora flor é conhecida por sua variedade de tons e padrões únicos. Com suas flores pequenas e folhas distintas, a violeta é uma escolha popular para enfeitar interiores, jardins e até mesmo presentear. As violetas vêm em uma variedade incrível de tipos e cultivares, cada um com suas características únicas. Tipos mais populares de violeta, cada um trazendo sua própria beleza e encanto. Violeta africana, Saint Paulia Onanta, com suas flores delicadas e folhas arredondadas, é uma das variedades mais conhecidas. Violeta das montanhas, Viola sororia, originária da América do Norte, tem flores roxas e folhas em forma de coração. Violeta pensamento, Viola x vitroquiana, conhecida por suas flores coloridas e distintas. Violeta colombiana, fine, originária da Colômbia, possui flores brancas ou roxas e um aroma suave. Violeta do Cabo, Saint Paulia SPP, possui flores com variedade de cores e é valorizada por sua resistência. Violeta de Parma, Viola Odorata, tem um perfume doce e é cultivada por suas flores roxas escuras. Violeta Doce, Viola Odorata, conhecida por suas flores perfumadas, pode variar em cores. Cada tipo de violeta traz uma estética única e características específicas, permitindo que você escolha aquela que mais se adequa ao seu gosto e ambiente. Seja qual for a variedade escolhida, todas elas compartilham a beleza singular que torna as violetas tão apreciadas por entusiastas de plantas em todo o mundo. Cuidados essenciais com a violeta: a violeta é uma planta delicada e encantadora que requer atenção cuidadosa para florescer em toda a sua glória. Luz: a violeta aprecia uma exposição equilibrada à luz para um crescimento saudável e florescimento exuberante. Siga estas diretrizes. Luz indireta. Evite luz solar direta e intensa. Coloque a violeta em um local com luz indireta brilhante. Sombra parcial Em climas quentes, a sombra parcial pode ser benéfica, especialmente nas horas mais quentes do dia. Solo O solo é um fator crucial no cultivo das violetas. Use uma mistura bem drenada e rica em matéria orgânica para garantir um bom crescimento. Uma mistura recomendada é composta por partes iguais de terra vegetal, musgo sagnum e vermiculita. A drenagem adequada é importante para evitar o apodrecimento das raízes. Certifique-se de regar as violetas apenas quando o solo estiver seco ao toque. Seguindo essas dicas, você estará proporcionando as condições ideais para o cultivo saudável das suas violetas. Lembre-se de observar suas plantas de perto e ajustar os cuidados conforme necessário. Com o tempo, você se tornará um especialista em cuidar dessas belas flores. Água: a rega é uma parte crucial do cuidado das violetas. Manter o solo úmido, mas não encharcado, é essencial para garantir o crescimento saudável dessas plantas encantadoras. Mantenha o solo úmido, mas não encharcado. As violetas preferem umidade constante, mas encharcar o solo pode levar a problemas como raízes apodrecidas e doenças fúngicas. Portanto, é importante encontrar um equilíbrio na quantidade de água fornecida. Regue a planta quando o topo do solo estiver seco, cerca de uma vez por semana. Verifique a umidade do solo tocando-o com os dedos. Se sentir que está seco no topo, é hora de regar a planta. Ao regar, despeje água suficiente para que ela alcance as raízes, mas evite encharcar o solo. Evite molhar as folhas e as flores, pois isso pode levar ao desenvolvimento de doenças fúngicas. Violetas são suscetíveis a doenças fúngicas, e a umidade excessiva nas folhas e flores pode favorecer o crescimento desses fungos indesejados. Ao regar, direcione a água diretamente para o solo, evitando molhar as partes aéreas da planta. Além dessas orientações gerais, aqui estão algumas dicas adicionais para uma rega adequada das violetas. Use água morna ou a temperatura ambiente. Violetas preferem água em temperatura semelhante ao ambiente em que estão crescendo. Evite usar água muito fria ou muito quente, pois isso pode prejudicar as raízes. Regue nas primeiras horas do dia. Regar pela manhã permite que a planta absorva água ao longo do dia e tenha tempo suficiente para secar antes da noite, reduzindo o risco de doenças fúngicas. Utilize um prato ou recipiente para reter o excesso de água. Coloque a violeta em um prato ou recipiente com pedrinhas ou argila expandida para que o excesso de água possa ser retido evitando que a planta fique encharcada. Observe as necessidades individuais da planta. Cada violeta pode ter requisitos de rega ligeiramente diferentes. Observe as condições do solo e as respostas da planta para ajustar a frequência e a quantidade de água fornecida. Temperatura e umidade. A temperatura e umidade ideais proporcionam um ambiente propício para o crescimento da violeta. Temperatura Mantenha a planta em um ambiente com temperatura entre 15 graus Celsius e 24 graus Celsius. Umidade: A umidade do ar é importante. Use bandejas com água próxima à planta para aumentar a umidade. Adubação: A adubação adequada fornece os nutrientes necessários para a violeta prosperar. Adubo balanceado: Utilize um adubo líquido balanceado com baixa concentração de nutrientes, aplicando a cada 4 a 6 semanas. Época de adubação adobe durante a estação de crescimento ativo, geralmente na primavera e verão. Ao seguir essas orientações de cuidados, você estará criando um ambiente propício para a saúde e a beleza contínua da sua amada violeta. Lembre-se de observar a planta de perto e ajustar os cuidados conforme necessário para mantê-la feliz e florescendo.